Você tá demais, hein, Juju? Pô, eu tô, né, cara? A minha cara já. Chegou de Dubai agora? Pô, estilo shake. Shake Pemba. Falando em shake. Falando em shake, aí. Ó. Tá aqui, ó. Deixa o cupom aqui, ó. Cupom de Orlando no site da Max Titânio. Já fica logo ligado, né? Então, já sabe. Você tá meio cansado, né? Aldo? Cara, eu tô, cara. Preciso, ó. Preciso de Life Strong, preciso de ódio, preciso de tudo, preciso da força dos ancestrais, de todo mundo. Senão, não consigo. Mas hoje é perna, tem que estar animado. Hoje. Bem animado, já fiz 40 minutos de escada no 10. Tá legal, viu? Mas vamos lá. Hoje é dia de batismo hoje... aqui, tá sabendo? Não, isso que me anima, né? Porque sempre quando a gente tem, né, uma figura nova chegando aqui na nossa casa, eu que sou o embaixador aqui hoje, né, um dos representantes da Ironberg, eu que fico de fazer as honras da casa. Ainda mais sendo leg day, né? Então, aqui, ó. Selva! Salve, senhores! Tô aqui hoje convidado por esse monstro. Já viu, né? Mandar um treino pesado de perna. Naquele modelo? Naquele jeito. Vim aqui já preparado, senhores. Que eu já sei que vai ter pedrada aqui no treino, não vai ser moleza, mas vamos ir até o fim, vamos tentar acompanhar esse monstro e acompanha aí que vocês vão curtir o treino. Bora pra cima. Selva pura, estilo Rambo. Bom, leg day sempre, né, começo, eu particularmente, começo sempre com panturrilha, né, ainda mais que hoje é ênfase em quadríceps. Então, mas aquelas dicas bem básicas, assim, né? Bem do primário, né? Começar pelo músculo que você tem mais defeito, porque a reserva de glicogênio está um pouco maior e etc. Aquela coisa, né? Enfim, né? Embora não tenha quase reserva nenhuma de glicogênio, mas tá bom, né? Ainda bem que eu tô aqui, ó. Vou deixar aqui pra vocês aqui o Instagram do Rodrigão, que vem me ajudando nos treinos aí. Quando eu soube que era leg day pra esse monstro, eu falei, Rodrigão, dá pra fazer essa missão, ele? Tamo junto. Então, esse é o cara que tá na jornada comigo aí, galera. Nove. Aí, segura 10. 2, 3, 5, 6. 3, 4, 5, 6, 7, aperta. 9, aí. Bora tudo, né, mano? Muito bom, muito. Diferente. Já vai chegar no próximo com a panturrilha pegando fogo, senhores. Voltei. Bora? 9, 10, segura, trava até o final. Muito bom, muito alto. Boa. Aí, Big. Vamos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Lembrando tudo, mano. Total. Bora? Vamos lá. E... só. 5. Desafio. 6. 7. 8. Vence. 9. 10. Segura. 2. 3. 4. Vence. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bora.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos! Trava! Trava com raiva até o final! Vamos! 5, empurra, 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 empurra! 9, isso! Pesado, senhores! Só de mudar. Mudou o estímulo, o sistema, né? É outra resposta. 20. Não, 12. É volume menor um pouco. Movimento a gente vai dar um estímulo diferente devido à execução. Nunca vai ser sempre do mesmo jeito. Vai brincar com a fita. Isso. Até o final. Isso. O foco de você empurrar é até aí embaixo. Embaixo desse dedo aqui, ó. Isso. Vai ser aqui, ó. Vai. Isso. Segura mais a volta. Isso, vem segurando. Vem segurando. Isso aí. Sentir a movimentação. Entendeu aí? Tá maluco. Feijão puro. Feijão puro aí. Ah, entendeu? Uma honra estar aqui treinando contigo, mano. Aí. Hoje você não vai treinar, você vai aprender mais coisas. Excelente. Dividir conhecimento. Essa é a função. Saindo veio até e a gente vai chegar lá, senhores. Só não consegue quem desiste. Vamos lá, bora. Essa é a missão, sua missão é essa. Cumprir. Vamos. Segura mais a volta, sofre mais. Gosta da sofrência. E gostar dela. Isso aí. Sem moleza. Mais essa volta. Isso. Isso. Doído, doído. Por isso que estamos aqui. Vamos. Sem pressa agora. Sem pressa. Sente o clima. Ei. Vem. Isso. Aí, aqui, ó. Isso. Vamos. Vamos, tem mais. É, boa, animal. Vamos. Boa. Não perde o ritmo, não perde o ritmo, não perde o ritmo. Bora, duas mais. Vem. Mais uma. Aí. Boa. A última. Chegou aí? Aí, ó. Vira aí e faz o plantar pra mim. Lá em cima, estica tudo. Desce e sobe. Vai. Boa. Bora, monstro. Aperta aí. Isso. Boa. 4. E 5. 10, 11, a melhor, aperta. Meu, ok. Boa.
a do Dory Yates, mas é a do Aldeia Leguin. Sentindo, vindo, indo e vindo. Não dá mole. É só o peso. Pega ele. Vambora. Segura mais essa volta. Sofrendo. É isso aí. Vambora. Na linha. Isso. Fica dentro dele. Não sai dele. Vamos. Vamos. É. Isso. Não perde. Esquece o resto. Só você é panturrilha. Vambora. Vambora. É isso aí. É desse jeito. É isso aí. Isso. Vamos. Boa, boa. Não dá mole. Só um peso. Tira ele daí. Porra. Vamos. Mais dois. Segura a volta. Bom. Muito bom. Muito bom. Top. Começaremos agora. Tem um grau aqui que tá baixando aí a minha. Coraçãozinho do game. Não tem os coraçãozinhos? Fica assim, ó. Dá pra botar não os coraçãozinhos assim, ó. Aí vai acabando. Ficando mais clarinho? É. Aí. Opa! Aí, senhores, o segredo aqui, ó. Presente aí do Aldeia, ó. O nosso coraçãozinho ia começar a cair. Agora vai subir de novo. Agora já vamos ativar a energia aqui, modo hard de novo. Começar a pampar o quadríceps. E bora pra cima, senhores. Hoje são aulas aqui de conhecimento com essa fera. Me sinto privilegiado de verdade de estar aqui. Como eu falei, eu sempre assisti esses caras, pô, treinando antigamente. E hoje eu poder estar treinando com eles, pô, é um sonho, mano, de verdade. Então, se você aí também tem um sonho, acredite. Vai e vença, senhores. Monstro. Caralho, mano, isso aqui. Parecendo uma... Esse legal do jornal é incrível. Cara, a pele já afinou muito, né? Eu já tava bem condicionado, na real, né? Mas em uma semaninha... Uma semana, muita coisa acontece. Só aqui, quase isso. Isso aí, ó. Contração, trabalhar bem o medial mesmo. Isso. Aí, ó. Você vai fazer isometria, só pressão esmaga. Isso e volta. Ó, Léo, tô cuidando, ele não tá rindo, tá? Fica tranquilo. E aí? Tô de olho, hein? Tô de olho em você, hein? Deixa ele dar uma risadinha hoje, tô só. Tô de olho em você, não. Uma risadinha. Já dei cota pra ele pra podcast. Acabou tua cota. Os senhores viram, o monstro falou. Ah. Ei. Beleza? Mestre. Bora. Aquele jeito. Monstro. Boa, são os melhores. Bora. Ei. Dois. Boa. Três. Quatro. Excelente. Cinco. Meia. Sete. Oito. Bora, campeão. Bora. Nove. E...
10. Bora. Z. Bora. Z. Z. Bora. Z. Entrou. Bora. Z. Bora. Z. Z. Tá melhor. Boa. 19, né? Foi. Foi 20. Sei lá. Vamos lá, amigo. Vem história. Tá? Mostra pra ele. Ficou, segura bem a volta. Mais a volta, mais a volta. Sim. Mais. Top! Bora! Isso! Boa! Não acelera, não acelera, não acelera! Deixa, deixa sim, deixa pegar! Deixa pegar, vambora! Isso! Boa! Boa! Contra aí tudo! Vamos, vamos! Cara, tem um negócio que eu sinto, tipo, com certeza tem explicação pra isso. Deve ser pelo estoque baixo de glicogênio nessa fase de contest e tal. Mas quando eu tô assim, prestes, tipo, faltando pouco tempo pra competir, parece que o treino eu sinto muito mais o músculo normal. É isso, né? O pump. É, tipo, parece acidez. Que pega mais acidez. É, é ácido lático. Entendeu? É devido também a essa baixa de glicogênio, como ele vai esvaziando mais o estoque, automaticamente vai liberando mais resíduo, né? E aí parece que você atinge, tipo, a fadiga mais rápido. Isso. Né? E parece que concentra mais o músculo, assim, ó, você consegue sentir exatamente. Cada fibra, cada lugar na sua, né? Tudo bem, viu? Pô, tá ficando piado aqui. Tô muito fatigado. Muito fatigado. Muito. Agora vai, né? Isso aí é engraçado, tenente, pode rir. Tá engraçado, não tá? Isso é a old school, pô. Isso aí era só os antigão, pô. Só quem pode, né? Só quem pode. Bora? Eu. Dois. Ei. Eu. Lá. Entrou. Eu. Cinco. Eu. Meia. Eu. Lá. Sete. Eu. Lá. Oito. Eu. Ei. Mais eu. Foi? Foi. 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 Bora. Ei. Dois. Bora. Três. Quatro. Monstro. Cinco. Bora, campeão. Bora. Sete. Oito. Nove. Melhor. Foi. Foi. Ah. Bora. Ei! Isso! Bora! Dois! Três! Ei! Quatro! Cinco! Meia! Bora! Sete! Oito! Nove! Ah, melhor! Aí! Foi! Thank you.
2. 3. Só. 4. Vamos. 5. Ei. Vamos. 6. Ei. 7. Ei. 8. 9. Ai. Ei. Não dá mole, Pedro. Não dá mole. 5. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, hein? 6. 7. 8. Segura a volta, segura. Mais um. Boa. Vem. Yep. Bora. Lá em cima. E, ó. 2. 3. 4. Finaliza. 5. 6. Bora. 7. Mais 2. Mais 2. Bora, mais uma. Segura a volta. E, vai. Você é louco. Isso aí. Bom, viu? Muito bom, hein? Muito bom. Muito bom. Pra tirar o máximo de pressão no teu joelho, entendeu? Joga bem o quadril pra trás, tá? Estufa o peito. Vamos ver. E sempre contraindo o glúteo. Sempre. O joelho desce na direção do pé. Aqui. Como é que está isso? Tá bom? Uhum. Vamos lá. Pressão feita no calcanhar. Pode pegar o glúteo também. Vai distribuindo. Distribui. Calcanhar e ponta do pé. Calcanhar e ponta do pé. Pega o segundo medial do glúteo. Vai junto. Junto o joelho, contrai o glúteo. Contrai o glúteo. There we go. Vamos. Boa. Joelho zero, é isso aí. Joelho zero, perna 100%. É isso aí, é isso aí. Ótimo, mais um. Muito bom. E aí? Queimando tudo. Joelho zero? Zero. Técnicas de treinamento avançada com o Aldeia. Fica essa dica aí. Telefone de contato, depois eu falo. Tem que jogar a força pra porção certa, né? Você vai ali martelando. Distribuiu. Calcanhar, vai distribuindo. Aqui. E vem contraindo, vem contraindo. Não deixa a tensão nunca ir pra articulação. Vem sempre no músculo, vem sempre no músculo. Eu falo, nunca é um treino, é um workshop. Eu, hein? Já encheu toda, mano. Ó. Observa ele. Se treinar assim todo dia, senhores. Mas é assim todo dia, hein? Fala aí, Rodrigão. E quando é na zero... Quanto tempo a gente tá na pegada aí junto aí? Quanto tempo? É, desde quando abriu o Iron Bag, né? Desde quando abriu aqui. Essa parte nova aqui. Foi aberta por... Já tem quase uns 5, 6 meses já, né? Não sei. Todo dia, é assim. Todo dia, todo dia. Todo dia. Todo dia não. All day. All day. Já teve algum
um treino assim fácil? Não tem nenhum treino fácil. Sim, normal, não. Não tem. Não tem. Com o Jorlan não tem treino. Tudo, não é pra vídeo, não é pra postar nada. A gente já fez treino aqui às 3 da manhã, só nós dois aqui na academia. Ninguém, 400 ninguém, no hack. 400 no hack. E... é, leg cheio, combinando. Coisa maluca, mano. Só quem sempre, vive, mano. Uma quem coisa vive. Que eu gosto de ressaltar. Eu amo hard. Adoro hardcore, old school. Mas a técnica pra mim é primordial. Primordial. Se tiver qualquer tipo de movimento ou execução que seja jogado, pode crer que já foi passado ali por um momento muito técnico, muito preciso. E aquela série foi para explodir. É uma série que eu considero muito mais mental do que física, né? Para o cara poder explorar um pouco mais, deixar sair aquela coisa, né, entranhada da alma. Mas é o tempo todo assim, encaixe. Tanto que é o nosso primeiro treino, né? Espero que tenham outros. E qual é a minha preocupação? Deixar ele intacto de lesão, atingir o máximo da musculatura sem gastar caloria extra. O que eu quero dizer com isso? Ficar levantando peso excessivamente sem atingir a musculatura. Muita gente treina, sai suado e o músculo intacto. Já perceberam isso? De repente você é um desses e não sabe. Nossa, eu treinei pra caramba, tô suadão, mas e o pump no músculo? E a ativação na fibra, será que aconteceu? Então, se você treina costas, você tem que sentir as costas. Se você treina pernas, você tem que sentir as pernas. Né? Foi que nem ali na panturrilha. Cara, foca aqui, é aqui que eu quero. Quando saiu, caraca, treinei panturrilha. Claro que treinou panturrilha, é exatamente assim, né? É movimentação articular. É movimentação articular visando músculo. Então, vocês precisam estar atentos a isso. Por isso que eu falo, fazer a leitura de um treinamento tem que ter inteligência também. Porque quando você vê um cara pegando peso, você tem que entender tudo que está acontecendo naquele cenário. A posição do pé, a velocidade, a excêntrica, a concêntrica, tudo, cara. Por isso que eu falo, ninguém treina igual a ninguém. Existe, é uma diversificação de treinos enormes. Por isso que eu respeito todos eles. Eu observo. Porque tudo tem uma fase, tudo tem um porquê. Eu tenho a minha fase, ele está na fase dele, ele está em preparação. Então ele em preparação, eu já sei que, opa, eu posso estimular mais esse tipo de fibra aqui, esse tipo de condicionamento, que vai ser bom para ele. Né? Se de repente ele tivesse uma fase mais off-season, a gente iria para um outro lado. E por aí vai. Entendeu? Aulas. Aulas com mestres, senhores. Nossa. Vamos lá, hein? Bora? Let's get it on. E all day. Do what you gotta do, baby. Bora? Come on. Isso. Posterior como fica? Femoral. Tô rachando, mano. Tudo. Beijo. Boa. Mais um. Ótimo. Vamos lá? Puxei o glúteo aqui, ó. Tá solto. Contraí, ó. Ó. A diferença. Ó. Travei ele agora. Não sai mais aqui. Agora ele vai até o final. Ótimo. Isso. Posterior dividindo. Ótimo. Vamos. Boa. Excelente. Isso. Boa. Foi lindo essa, foi ótimo. Eu senti bem. Parecendo eu, esse cara aqui de lá do Dubai, né? É, eu sou um muçulmano. Mas no deserto ali, né? É, tá no deserto, é isso aí. Prazer, tudo bem? Beleza? Pô, nem está gravando. Beleza. Galera, Jorlan é sinistro, hein? Acompanhe ele. Vai dar um show no próximo Champs, hein? Eu vou estar lá pra ver. Oh, de verdade. Vai ser uma honra. Já falei já que o Jorlan é... quando eu comecei a treinar, eu também acompanhei todos aqueles vídeos seus Batalha dos 80, não sei o que e tal. Cara, e ele já vivia o bodybuilder na raiz. Então, se hoje nós que somos a nova geração encontramos mais facilidades, foi graças a esses caras que abriram o caminho, deram a cara a tapa e hoje estamos colhendo os frutos. É isso aí, irmão. Parabéns. Obrigado. Tá? Você é sinistro, valeu. Tá? Mas sabe qual que é o segredo, Nescau?
É esse paninho aí, ó. Ah, isso aí é... Esse aí é só pra quem tá no deserto. É só pra quem tá no deserto. Quando tiver com isso aqui, sabe que vai dar ruim, viu? Diferenciado, bom treino, irmão. Bom agachamento hoje, hein? Porra, top. Parabéns. O cara quer me matar, Jordan. Vamos pra cima. Valeu, irmão. Valeu, valeu. Vamos lá, baby. Vamos lá, ressuscita. Vamos lá. Esquentou, vambora. Vamos lá. Isso, vem. Pode ir mais um pouquinho. Pode ir mais um pouquinho. Pode ir mais um pouquinho. Isso. Deixa a fita soltar. Fica nela, fica nela. Tempo todo, tempo todo. Tá, isso. Vamos. Desse jeito. Muito bom. Vivo. Vamos lá, irmão. Boa. Glúteo contraído. Agora é pra sofrer. Prepara, é sofrer. Isso, lentinho assim. Lentinho. Boa. Ótimo. Vamos lá. É. Pode vir. Isso. Não dá mole. Segura a descida. Não larga. Up. Glúteo contraído. Vai! Mais um. Vamos. Up. Nada melhor do que um treino muito bem feito. Pega tudo onde tem que ir certinho ali, ó. Pra você que tem dores no joelho, então, vai ser muito útil. Compra e leva pro seu treino sempre. Sempre que for treinar. Tipo, muita coisa é muito nova pra mim, entendeu? Comecei... Tipo, eu treino há 12 anos, mas a minha primeira vez o contato com ser um atleta mesmo, comer tudo regrado e tal, foi em maio desse ano. Sim. Então é muito recente. Então, tudo assim, muito novo, né? Muito novo. Sim. Tipo, eu agarrei como uma oportunidade única, tô indo pra cima, mas tipo, técnica de treino, essas coisas, tipo, não cruzei. Tá com 27. Novo. Tipo, é um novo, mas eu não tenho muito tempo pra perder, né? Não. Então. A questão não é essa, eu tô falando, né, aqui, pô, eu tenho 40, né, então, com 27, eu queria estar com 27, né, imagina com 27, todo pimpão do bairro. Mas, pô, até por isso que eu falo, mano, pra mim tá treinando aqui contigo, pô, mano, é realmente, tipo, é inspiração, mano, não é porque tá filmando nem nada, mas, não, pô, claro. É o que eu amo, tipo, desde muito novo, e poder hoje estar treinando desse, nunca imaginei, mano. Verdade. Não, e eu, pô, feliz de estar podendo fazer essa conexão, né? Porque eu hoje, acho que eu represento o old school hoje no Brasil, apesar de não ser tão velho assim. E quando eu entrei no bodybuilder, eu tinha 17 anos. Então, a galera que estava saindo era o old school. Só que eu peguei essa filosofia e garrei. E vim trazendo até hoje, me alimentei disso. Então, isso me sustenta. Até hoje, porque se não fosse isso, eu tinha parado. Eu não ia aguentar a onda. Porque através do old school aprendi que, porra, sem dor, sem ganho. Não importa o que aconteça, você tem que levantar o peso. Se tá doente, se tá mal, se não tá, se brigou com a mulher, se brigou com a família, se o pai morreu, se a mãe morreu. É tipo igual um psicopata, entendeu? Tipo, os... Meu irmão, missão. Missão, tem uma missão, mano. Não importa se a mulher ligou, tô com saudade, meu irmão, tô na missão. Foda-se. Vambora. Uma coisa que eu concilio muito com o quartel é que, então, mano, é o mesmo espírito, mano. É isso aí. Tipo, eu passei 6 anos no Natal tirando serviço no quartel.
sem passar a ser com minha família então, e tal. Eu era tenente moderno e tal, mas era missão, entendeu? Missão, mano. E aqui é a mesma coisa, eu encarei, mano, como tipo, tem que fazer, vamos fazer, tem que abdicar, vou abdicar. Isso. Aí não tem aniversário de mulher, aniversário de pai, de mãe, Natal, Ano Novo, se tiver em dieta, é dieta, tiver que treinar, é treinar, tiver cardio pra fazer, é cardio pra fazer. Mesmo contra a vontade. Não tem plano B nesse sentido, entendeu? Então, tipo, é essa filosofia que eu trouxe. E distribuo até hoje. Se tem o chamado New School, que vem o quê? Seguido de mais tecnologia, de mais diversificação de dieta, de mais multiplicação. Beleza. Mas o que sustenta tudo isso ainda é o Old School. É a base. É a base. Porque o Old School é a cabeça. Então, querendo ou não, todo mundo vai ter um Old School dentro de si para continuar. Entendeu? Pode ir. Três. Mais um dessa. Deixa que é meu. Sozinho. Pegou? Desceu. Sobe bem lento. Glúteo sempre contraído. Subiu 15 segundos. 3 simultâneas. Colou. Subiu 15. 3 simultâneas. Colou. Entendeu? 3 vezes. 3 vezes. Essa aqui é dele, James. Tô te dando de presente. Série do Papi. Saudades do Papi, velho. Saudades do Papi. Falei com o Papi ontem, hein? Ó, tá dando bom, hein? Depois eu conto. Vai dar bom, hein? Pode vir mais. Isso. Segurou? Vem. Construindo fibra, construindo fibra, construindo fibra. Isso aí. E... Construindo meu fibra bem. Agora, vai. Deixa eu pegar, deixa eu pegar, deixa eu pegar. Queima tudo. Sistema do PAP, Dennis James, The Menace. Então eu acredito que o meu nível de condicionamento, de profundidade de corte, se deve ao meu estilo de treino. Isso não é uma genética, isso é o meu treinamento. Tanto que todo mundo que eu já treinei até hoje desse jeito, quando fica pronto, fica exatamente assim. Pela metodologia. Sacou? Cardio é sempre nesse ritmo, é 30, é 2 de 25. O que adianta? Vou matar o cara ali, depois eu quero puxar ele aqui, não consigo, o cara tá. Aí vou ter que aumentar a comida dele, só que se o percentual estiver alto, como é que eu vou aumentar a comida dele? Então, ó, tem que avaliar. Tudo um estudo. É. Bora, monstro. Vamos lá. Bora. Vamos lá.
top não. Vambora. Mais cabeça, segura mais. Isso. Boa. Vai. Isso. Vamos lá, não dá mole pro Pedro, vem. Vai. Bora, mais uma. Aquela agora. There we go. Yeah. Vai. Vamos. Três e fecha. Parece que tá pegando fogo a perna. E o joelho? Nem colocou. One baby. Oh, so. Hey, come on, boy. Yep. Eita. Vamos três. Bora. Bora. E aí, melhor. Tá pegando, mas tá. Tá encaixado. Tá encaixado. Sério, não tá exaustivo, assim, mas tá ali, ó. Tá tudo aqui, ó. Enchendo tudo, cada pedaço da perna enchendo. Isso é louco. Quebrando tudo. All day. Vamos lá. Mais dois.
Perna tá travando já. Bora, senhores, mas vamos até o final. É a última. É a última. Vamos lá. Mais duro, mais duro, mais duro. Não dá mole, não dá mole, não dá mole. Mais duro. E aí, Big? Como é que foi essa sensação? Você é louco, mano. Treino insano. Concentrando. Sentindo tudo, mano. Os músculos. Cada parte que foi fazendo, sentindo. Desde a panturrilha. Como eu falei mais uma vez, gratidão demais estar aqui absorvendo esse conhecimento, né? Espero que você leve isso aí pro seu dia a dia, seus treinos e vida também. Porque com certeza. Aqui você intercala com a vida, situações da vida. Se você souber conectar, tem várias vezes que você vai se deparar com algumas situações, você vai lembrar disso aqui. Que é uma frase que eu falo muito, que eu trago desde o exército: a mente comanda o corpo. E ali, vários momentos do treino, tipo, caralho, eu não vou aguentar, mano. Naquele último ali do pico de contração, 15 segundos, aí você empurrando, bora, bora, vai dar. E foi. Eu acho que é assim pra vida, quando a gente tiver um momento aí delicado de não tô aguentando mais, continua, se mantém forte, com fé que vai dar certo. Com certeza. Obrigado, uma honra mesmo. Agradeço aqui demais. E sucesso na sua empreitada aí agora, até o seu campeonato. Vamos assim, né? Falando em campeonato, né, não tem como não falar de pose, né? Eu sou o cara das poses. E eu tenho um desafio pra você. Topa fazer umas poses? Bora, agora. É? Pós-treino, cansado? Vambora. Então é missão dada é missão cumprida. Viu, né, galera? Então é isso aí. Curte, compartilha e aguarde pra você ver o que vem pela frente aí. Será que ele vai aguentar? Vamos ver. Pra cima, senhores.